Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um upgrade. Dessa vez Volkswagen Amarok. Esse carro ele já recebeu um upgrade no sistema de som feito por nós. O cliente ele sentiu bastante falta de grave. Esse era o subwoofer de 8 polegadas e essa era a caixa. Inclusive tem vídeo aí no canal. Caixa que nós tampamos o duto de 3 polegadas, duto errado. Fizemos a remoção da caixa, do subwoofer. Agora o carro ganhou um parzinho de subwoofer de 10 polegadas, mais outro amplificador da Audison. Esses são os equipamentos, dois subwoofers de 10 polegadas da Audison, bobina dupla de 4, amplificador SR 1500, amplificador que trabalha até em um ohm, hein? Possibilita ligação de todas as bobinas em paralelo, já que temos 4 bobinas de 4 ohms. Aqui na bateria, porta-fusível novo, fizemos a retirada do antigo porta-fusível. Agora nós temos proteção independente para cada amplificador, fiação independente para cada amplificador também. Fiz a substituição do cabeamento que vem aqui para a bateria, cabo mais grosso. Novo amplificador ele vai ficar alocado aqui debaixo do banco do motorista. Esse amplificador ele tem uma tampa que faz o acabamento aí dos ajustes do crossover. Fiação full no TechFlex, desde o amplificador até o subwoofer, negativo. Fiação bem bonita, no capricho. Aterramento, a gente aproveita esses pontos já existentes, esses prisioneiros já existentes aí na estrutura do carro. Dessa forma a gente evita de fazer furo e fica bem legal também. Fiação que vai lá para trás para o subwoofer. O carro agora ganhou um parzinho de caixa de fibra e os dois subwoofers de 10 polegadas. A caixa é maior e inclusive tem mais volume. Caixa mais robusta. O sub consegue trabalhar aí com mais facilidade nessa caixa de fibra. Dois subwoofers, um subwoofer para cada lado. Dessa forma nós vamos ter um grave bem bacana. Já iniciamos as regulagens, instalação finalizada. Dei uma ajustadinha aqui no crossover do SR 1500, amplificador bem legal. Vai uma tampa nele. Essa tampa fecha ali e bloqueia o acesso de qualquer um ao crossover. Anteriormente nós tínhamos um sub de 8 polegadas sendo amplificado pelo 8.9. Agora quem ficou responsável por 2 de 10 polegadas é o SR 1500. O amplificador trabalha até em 1 ohm. Não liguei em 1 ohm, liguei em 4 ohms. Cada sub ficou ligado em série. Depois os dois subs são ligados em paralelo. Aqui no console fizemos a remoção do acendedor de cigarro, tomadinha para carregamento do celular. Para fazer a instalação dela utilizamos esse sistema bem legal. Dessa forma nós não cortamos nenhuma fiação. Se a gente observar aqui na caixa de fusível, nós temos alguns pontos de acesso. Aqui eu somente plugo. Fica bem legal, sem corte de fiação. Só vou fazer a substituição desse fusível aqui por um fusível de 10 amperes. Dessa forma a gente não corta nenhum fio no carro. Fica bem legal. Extremamente discreto e sem corte de fiação. Detalhes da instalação: Audison 8.9, ele tem o output, esse cabo RCA, manda sinal de áudio para o outro amplificador, o 1500, e 1500 alimenta os dois subwoofers de 10 polegadas também da Audison. Aqui na parte frontal, kit 2 vias da Hertz. E o carro agora está tocando muito. Anteriormente, sub de 8 polegadas em bridge, o 8.9. A caixa não era muito legal. O carro deu um grave bacana, mas nada que acompanhasse aqui a parte frontal. Então, agora nós temos um reforço aí nas frequências mais baixas e veio um grave bem legal, um grave forte, um grave gostoso de escutar. Dois subwoofers de 10 polegadas, as caixas de fibra, uma em cada lateralzinha.
Aqui no painel multimídia de 9 polegadas da Alpine. Multimídia sensacional também. Um conjunto bem primoroso aí. Resultado bem satisfatório. O carro tá tocando muito. Aqui o SR 1500 recebe sinal de áudio e também de acionamento do outro amplificador, do 8.9. Negativo direto da lataria do carro, positivo vem direto da bateria. Aqui nós temos os canais que vão para os subwoofers. Aqui nós temos a entrada, um amplificador bem legal. Aqui eu tenho um crossover nessa parte de cima, vou tentar mostrar para vocês. Aqui eu tenho high pass, volume, fase, tem um boost, low pass, eu aciono, desaciono crossover, os filtros, né? Subsônico também. Esse amplificador trabalha até em 1 ohm, ele opera em 1 ohm. Se a gente quisesse, a gente podia ter ligado todas as bobinas em paralelo, já que temos 4 bobinas de 4 ohms e teríamos aí a impedância de 1 ohm. Preferi ligar em série, cada alto-falante em série. A gente subiu para 8, depois ligou em paralelo em 4 ohms. Dessa forma a gente trabalha com um índice de distorção menor, menos distorção e um som bem agradável, mesmo com metade da potência aí que ele pode distribuir. A gente teve um resultado bem bacana. Detalhes da plataforma do Altson 8.9. Aqui nós temos o canal 1 e 2 responsáveis pelos tweeters, canais 3 e 4 woofers das portas frontais, 5 e 6 os coaxiais das portas traseiras, 7 e 8 desabilitados. A gente podia sim utilizar esses canais 7 e canal 8, e o canal 9 é um output aí RCA que comanda o outro amplificador SR 1500. Nós fazemos todas as equalizações, delay, corte de frequência, tudo aqui pela plataforma do Altson. Produto bem legal, funcional. O som mudou muito, pessoal. A presença de grave vem forte agora. Nós temos um som bem forte, grave forte, equilibrado. Ficou bem gostoso de escutar. Para quem tem Amarok, quer fazer um upgrade aí, essa configuração fica muito bacana, funciona muito bem. Multimídia Alpine no painel ajuda muito. Conjunto bem equilibrado e bem forte também. Mostrar alguns detalhes da plataforma para vocês. Plataforma aí do Altson, do 8.9, bem legal, funciona super bem. Amplificador extremamente compacto. Ele é compacto, potente e tem muito recurso, pessoal. A gente consegue montar um sistema bem legal, um sistema campeão aí com o amplificador 8.9. Quem escuta o som desse carro aqui fica surpreso. A gente tem potência, tem fidelidade, tem dinâmica. A gente tem um produto bem eficiente e extremamente compacto. Aqui na parte de fiação, a gente consegue economizar aí nos cabos RCAs. Muita gente quer investir em um sistema e não quer muito cabo. Tem cliente que não quer muito cabo passando pelo carro. Tem cliente que não quer cabo nenhum passando pelo carro. Tem cliente que quer o som forte, mas não quer investir. E esse amplificador ele é bem legal por conta disso. Ele é bem compacto e a gente consegue extrair muito de um amplificador extremamente pequeno. Plataforma do Altson. Nós temos os canais frontais. A gente tem opção aqui, ó. Nesse carro eu podia muito bem abrir um bridge aí no canal 3 e 4, 5 e 6 e jogar os coaxiais, no caso esses here left, here right, para 7 e 8. Abrir um bridge aí nos canais 3 e 4, 5 e 6 para empurrar aqui os médios da porta frontal, já que eles suportam a potência aí que a gente ia despejar neles. E ia ficar bem legal, já montamos alguns carros assim. Canal 1 e 2 responsáveis pelos tweeters, canais 3 e 4, 5 e 6 bridge para as portas frontais, 7 e 8 as portas traseiras, e o canal 9 aqui operando outro amplificador, comandando outro amplificador. Fica bem legal também, que nós temos muitos recursos, corte de frequência, sub a gente tinha puxado bastante, agora praticamente não mexemos no sub, diminui bastante aqui. A gente tinha
criado um ressalto na curva de equalização, agora não mais. Aqui a gente tem esse buraco nos médios das portas frontais. Esse buraco aqui é para deixar o som agradável. Muita gente vê, se assusta aí, fala, nossa senhora, que curva feia, né? Mas essa foi uma forma aí que a gente encontrou para deixar agradável as regulagens. O Twitter também tem uma deficiência ali nas frequências mais altas. A gente criou um ressalto ali também. E aqui nós temos corte de frequência no Twitter. Enfim, uma infinidade aí de regulagens. Dá para brincar muito. Dá para extrair bastante do produto.